Dino. Já acelerando o Gabriel, escala a sessão, busca a facilidade da onda. Acelera, engata o Marquita, sai voando, Gabriel! Ele rasga na onda ainda, levantando o voo, tirando o brevê. Vai moendo essa onda o Gabriel. Que leitura de onda, que approach que ele teve agora, Guto. É isso aí, Paulinho. Então vamos destacar o que os árbitros vão analisar nesse ano do Gabriel. É o voo, a altura que ele conseguiu atingir.